E aí, tudo bem? Estou meio apressado porque eu tenho uma palestra para compartilhar daqui a pouco, então preciso rapidamente me ajeitar aqui e também quero deixar uma palavra com você aí, rapidão, tá? Ó, seguinte, a Isadora, nossa filhinha pequenininha, quando era menorzinha, ela, no banco de trás do carro, sempre que a gente ia de um lugar para outro, a viagem toda, o trajeto todo, por mais pequeno que fosse, por mais curto que fosse, ela sempre ficava dizendo: "Tá chegando!" 2 minutos depois: "Tá chegando!" Sil, a nossa vida também é assim. Será que tá chegando? Será que estamos perto ou estamos longe? Perto ou longe, o segredo é um só: continuar até chegar. Não para não, cara. Continue. Deus te abençoe.